A proposta do Bamba Querer, ela não ia surgir se não fosse a Helena bater lá na nossa porta e falar assim: "Olá, eu sou da Escola da Cidade e gostaria de trazer uma proposta para vocês." Esse é o primeiro espetáculo infantil do CM, mas ele também foi o primeiro espetáculo onde teve abertura para que o elenco fizesse a escolha temática sobre o que vocês gostariam de dançar nesse trabalho, que tipo de cenografia vocês gostariam de fazer. E o elenco de 2017 era muito divertido, muito engraçado, tudo mais. E aí a temática infância acabou vencendo. Quando a gente vem para esse processo de remontagem, e eu falei para Helena que eu queria fazer essa remontagem, a vontade que eu tinha, é porque a gente não teve a possibilidade em 2017 de utilizar todos os recursos que a gente tem aqui hoje. E quando a gente vem para a Caixa Cênica, a gente vai para o lugar que para alguns é comum, mas para a gente também é um desafio você fazer uma adaptação de um espetáculo que tem um desenvolvimento tecnológico para o que é o tradicional, que é o que os teatros oferecem. Então, como levar essa tecnologia para o campo atual, né? Para nossa realidade? Então, isso foi um outro desafio que a gente acabou tendo também nessa remontagem. Para mim, está sendo uma experiência incrível trabalhar com corpo molde, porque é uma experiência nova e é uma experiência gostosa de se ver, de ver um coreógrafo falar: "Ai, o que é bom para você? Como é seu corpo aqui? Não, a gente pode mudar", porque eu acho que isso é muito importante. Quando você deixa o coreógrafo, deixa o bailarino ser ele dentro da cena, a não ser que seja alguma coisa mais específica. Aí, ok. Mas quando você parte por esse caminho, eu acho muito, muito interessante, muito, muito gratificante dos dois lados, porque eu acredito que tem o bailarino e tem o professor, tem o coreógrafo, mas eu acredito que tudo anda meio que junto, porque o coreógrafo um dia foi bailarino. Uma, porque até os meus 24 anos eu nunca tive contato com o coco, por exemplo, que é um ritmo que a gente dança. E que eu descobri em cena. Eu falei: "Gente, isso tá no meu sangue, eu não tinha tido contato até então." Então, o legal do espetáculo é conseguir resgatar essas lembranças que, num primeiro momento, você acha que nunca teve contato, mas depois que solta a música e vai vir no corpo, as coisas vão fluindo. Mas tá sendo muito gostoso, assim, essa nossa energia. A gente tá sempre muito unido pra aprender, pra tirar, pra trocar, né, tirar as dúvidas. Então, essa nossa união foi muito boa. Eu sinto que o espetáculo deu aquela coisa assim que precisava, que, né, é muito bom ter essa união de todo mundo. E é isso, né? A gente revive a nossa infância, a gente revive essa parte tão gostosa da vida, né? Que às vezes, por conta da vida adulta, a gente acaba deixando um pouquinho de lado. Espaços que a gente vai fazer exibição. Então, a gente não vai estar dançando lá pessoalmente nesses lugares, mas a gente vai estar lá. Nosso trabalho vai estar lá, de certa forma, naqueles espaços. Então, entender como que eu posso entregar isso. Como que eu faço essa entrega dentro de cena? Errou? Tudo bem. Agora sim é o momento da gente fazer alguns alinhamentos. A ideia é trazer várias linguagens para a fábrica, né, como a dança contemporânea, que é a pegada do pessoal do Bamba Querê, e a partir disso a gente conseguir criar uma conexão entre os direitos, né, que a gente tem de direito à cultura e o direito de fomentar projetos dessa magnitude, né, e sem dúvida fortalecendo o trabalho artístico de jovens da região e criando também caminhos contra a corrente, né, contra etnocídios, contra genocídios, que são violências que são constantes. Contra a violência e fortalecendo algumas identidades através de trabalhos artísticos como a dança na periferia e com os jovens da periferia, que na sua maioria ou na sua grande parte são jovens negros, indígenas, trans, LGBTQIA+, etc. A fábrica vem nessa linha,
obviamente a Fábrica do Capão é que eu estou falando, por conta das pessoas também que estão aqui, vem nessa linha de fortalecer esse trabalho com o Corpo Molde e outras linguagens culturais que chegam até nós. Está sendo uma experiência de muito valor, sabe, para mim, porque eu estou aprendendo bastante com essa dinâmica de gravação que a gente estabeleceu aqui junto com o Renan, toda a agenda, né, que a gente traçou para fazer com que esse conteúdo todo fosse um conteúdo de muito cuidado, sabe, um conteúdo muito completo para que chegassem até vocês de uma forma que de fato fizesse sentido, assim. A gente está aqui agora acompanhando toda a criação mesmo, né? Os bastidores do que está sendo isso. E realmente esse espetáculo promete ser algo grande, né? Algo que vai encantar, algo que vai trazer um vislumbre mesmo do que era a sensação de estar num espetáculo, de estar vendo os bailarinos no palco. A gente acredita demais nessa potência que o audiovisual pode trazer, né? Então, para a gente é uma responsabilidade incrível transformar esse produto que está acontecendo aqui, né, aos olhos vistos, né, que a gente está tendo a oportunidade de ver, numa linguagem audiovisual que sensibilize, que emocione quem está em casa e que quer tanto, né, se aproximar da cultura nesse momento que o distanciamento é fundamental e é importante para a saúde de todos nós. O Bamaquerê acho que foi o mais diferente, assim, né? Porque afinal ele é um público diferente também, né? A ideia do espetáculo. E eu lembro que quando a gente começou a trabalhar nele foi uma coisa bem diferente mesmo, assim, do que eu estava acostumado a fazer. Foram um trabalho mais percussivo, um trabalho mais voltado para produzir para o público uma história contínua de começo, meio e fim, onde a gente está vendo ali, né, o processo da infância, né, se dividindo e andando para frente. Quando você escuta a música do Bamaquerê, você encontra muitas falhas. E na real isso é muito proposital, né, porque no processo de construção de um indivíduo, de uma criança, do começo ao fim, nunca é perfeito. Sempre vai ter muitas falhas, sempre vai ter momentos onde você vai encontrar essas falhas, você vai ver nitidamente isso acontecendo. E nitidamente você vê isso nas músicas do Bamaquerê, falhas propositais que mostram, né, essa transformação, essa vivência, essa mudança. Então acho que musicalmente teve muito a acrescentar para mim também. É ao longo dessa jornada do Bamaquerê, né? Essa gravação, ela é muito significativa porque quer dizer que o artista continua existindo em sua arte, ele continua trabalhando. Por que estou dizendo isso? Esta gravação é para ser transmitido na rede social do Teatro Pauleiró, mas, ao mesmo tempo, nós estamos aqui numa equipe reduzida com os protocolos sanitários da Covid-19, com distanciamento, mas há uma energia viva dentro do teatro. Porque o teatro, ele existe porque existem pessoas. Então, é muito importante defendermos nesse momento o processo de criação do artista, porque o artista, ele não deixou de trabalhar. Esse espetáculo, ele está sendo gravado aqui no teatro, graças à Lei Aldir Blanc, que é uma lei emergencial do ano passado, que socorreu os artistas, que foram os primeiros a parar e são os últimos a voltar. A gente montou no Instituto Ana Rosa, que era um auditório, era um teatro de arena. A gente tinha pessoas vendo de dois ângulos diferentes, assim, ângulos opostos. E a iluminação também foi pensada nesse lugar, nesse auditório. A gente não tinha mesa de luz. E eu sinto que o processo tecnológico, ele foi meio invertido. Vou explicar. A gente não tinha mesa de luz, então a gente utilizou de uma tecnologia, eu não sei se eu posso dizer mais avançada, mas ela é mais recente do que a mesa de luz, que a gente utilizou o mapeamento de luz. Eu recebia todas as ribaltas eram conectadas entre si e por um circuito DMX, esse circuito DMX chegava no meu computador e eu mapeava a luz do início ao fim do espetáculo. Eu dava um play e ia do início ao fim sincronizada com o som. E a ideia dessa luz é que ela preenche espaço, ela faz cenário e ela
ela dança junto com a galera, assim, ela dança junto com a dança, sabe? Esse era o princípio, assim, de um cenário o mais discreto possível e que ele se construísse junto com todo o resto, assim. E o processo que está acontecendo aqui hoje é um processo inverso e não menos importante. A gente está utilizando a gente está utilizando uma mesa de luz para fazer aquilo que a mesma coisa que a gente fez há 3 anos atrás no Instituto Ana Rosa. Por mais tradicional que pareça a forma como a gente está utilizando a luz aqui, eu não vejo muito dessa forma. Eu acho que é um processo interessante que eu passei, assim, de partir do mais difícil para o mais tradicional. Começou, né, com um corre-corre, uma baixa vara e tal, e aí daqui a pouco você dá uma afastada e você olha e já vê tudo montado, assim. Dá uma alegria, né, porque a gente... Isso é só a montagem. Eu tenho certeza que eu vou ficar emocionada quando eu ver todo mundo dançando e ver as cenas, porque a produção, a gente faz muitos corres antes, né? Mas o melhor da produção é quando você fez um monte de corre, aí você para e olha o espetáculo acontecendo. Você olha, você vê os artistas fazendo e eu achei esse é o grande rolê, assim, da produção. Então, a gente fez uma mudança daqui para trás para ter mais espaço para movimentação. Então, aqui, por exemplo, aqui a gente está vendo muito rente. E aí, nos ensaios, a gente trabalhou com 3 linhas de linóleo, né? Então, a gente trabalhou com a primeira, segunda, terceira linha. E a quarta linha já viria os voais. Só que, como aqui, a gente tem a quarta linha livre também. Então, isso vai dar mais espaço para a galera dançar e deixa a linha do final como um encerramento. Porque aí desce a última cortina lá do fundo, né? A ribalta. E aí fica mais tranquilo. Vai dar um sorrisinho pra ela. Aqui na casa é muito bacana, muito legal ter essa relação, poder conhecer esse tipo de trabalho, ser parceiro nessa situação desse projeto do Bamba Querê. A linguagem de dança ela é fundamental, né? O corpo, ela transita numa dimensão absurdamente simbólica, né? E é mais uma atividade que chega também para casa numa relação de parceria. É isso que eu estava falando para vocês, nós temos muito essa relação. Os projetos são incentivados, ganham os editais e tal, e precisam circular nos espaços públicos, nos equipamentos, né? Infelizmente, estamos na pandemia, porque seria, assim, de forma absurdamente fantástica ter uma apresentação do Bamba Querê aqui nesse palco. Quem é o bailarino, né? Quem é o ser? E a ideia é já ter um figurino que fosse mais simples justamente por conta disso, assim, para trazer menos atenção para o figurino em si e mais atenção para todo o contexto da peça e para quem está dançando essa peça. E reconstruir uma saia, que é um adereço que eles usam ao longo da peça e que tem um pouquinho, na verdade, da história de cada um dos integrantes, né? Pessoas que estavam ali presentes na primeira montagem do balé e que estão agora presentes, né? Então essas pessoas, esses bailarinos, eles pegaram peças de roupa que eram especiais para eles por algum motivo e essas peças viraram retalhos que deram vida aí para essas saias que fazem parte do balé. Então essas saias, elas também contam um pouquinho da história de cada bailarino que está dançando agora nessa montagem e dos bailarinos que já dançaram na montagem anterior. A gente está aprendendo muito com cada um técnicas para estar dançando o Bamba Querê. Então não é uma coisa só tipo, peguei a coreografia, vamos sentir a coreografia. É uma coisa, peguei a coreografia, vamos sentir todos juntos e dançar todos juntos. Então está sendo muito mais gostoso do que eu imaginava ser. A nossa expectativa é que seja assim um espetáculo tão gostoso de ser mostrado quanto foi gostoso de ter feito, que foi uma delícia, foi uma troca de energia, de história, de infância, de todos os intérpretes criadores e que eu adorei mostrar um pouquinho da minha e escutar um pouquinho de cada um que compartilha desse tempo comigo.
é gostoso essa sensação de perceber que você e as outras pessoas deram, se jogaram naquilo e estão dando o seu máximo e se ajudando e fazendo acontecer, sabe? E, bom, também essa coisa da essência da criança me trouxe muito meu contato com a minha criança interior, sabe? Então, isso foi muito legal de resgatar isso. Às vezes a gente vai levando a vida séria o tempo todo e esquece que tem momentos que a gente precisa também ser uma criança ainda. Giro! Pá, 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 cai. Nosso Centro de Culturas Negras, ele é de 12 de julho de 1980, primeiro centro cultural do estado de São Paulo, que posteriormente se tornou o Centro de Culturas Negras, graças à luta da Mãe Silvia de Oxalá. Esse espaço, no passado, ele foi um quilombo de passagem. O que seria um quilombo de passagem? Seria um local onde os nossos antepassados, ou seja, as pessoas escravizadas, fugiam para descansar um pouco, para depois seguir em direção ao seu destino, que era o quilombo do Jabaquara, que é localizado em Santos, né? Dentro desse caminho, dentro desse trajeto que eles faziam, eles esperavam aqui, porque aqui eles tinham água com o Riacho da Ressaca, eles conseguiam descansar, muitas árvores frutíferas tem dentro desse local, e aqui dentro eles conseguiam recuperar as energias para continuar a sua jornada até o local onde eles poderiam viver de uma forma digna, que era lá no quilombo do Jabaquara. Com o passar do tempo, os Capitães do Mato descobriram esse lugar. E aí, aqui dentro desse Centro de Culturas Negras, se transformou num mercado de escravos. E aí foi construída uma casa que é de 1719. Uma casa que hoje é reconhecida, é tombada, graças à luta de Mãe Silvia de Oxalá também. Foi reconhecida como um espaço importantíssimo e de muita história para a nossa população, de modo geral. Vamos fazer essa marcação da perna. Para que lado que ela acontece primeiro? Para cá. Então vamos fazendo o tempo. 5, 6, 7, 8. O espetáculo que vocês vão assistir em breve, ou que já assistiram nesse primeiro momento, ele fala justamente sobre isso. Como você se vê enquanto criança e o quanto dessa criança ainda persiste dentro de você. O quanto a sua infância transitou por esses desafios, por amizades e que foi construído com muita dança, com muito ritmo, com muito som, com muita influência, né, da cultura da qual você veio, da qual você nasceu, e como isso interfere no seu corpo. Então convidamos você a assistir o espetáculo Pambaquerê.